14 anos, fui pro colégio agrícola, um colégio interno que é da UEM também, só que é em Diamante do Norte. Aí em 2009 eu me formei em técnico agropecuário lá e queria vir pra cá fazer agronomia porque eu conheci lá a profissão. Sabe, não tinha condição financeira de vir, então fiz uma faculdade na minha cidade lá mesmo, de agronegócio. Aí eu terminei em 2012. Em 2013 eu vim para Maringá. E vim fazer cursinho. Eu trabalhava e fazia cursinho. Só que como não consegui acompanhar, eu parei de trabalhar, vendi a moto que eu tinha para ficar fazendo só o cursinho. Aí consegui passar no final de ano, no vestibular de verão, e entrei em 2014. Só que daí eu já entrei trabalhando, estudando e trabalhando, trabalhava num lanche. Aí não consegui ficar no lanche lá trabalhando, tive que sair. Foi quando o professor comentou, daí eu fui trabalhar no lanchinho. Fazer, eu fui trabalhar no semáforo daí, fazer malabares ali, fiquei uns 2 meses pouco trabalhando no semáforo, até conseguir uma bolsa no PET da agronomia. Aí, que mais? Na verdade eu queria fazer informática, alguma coisa assim, gostava. Só que tive a oportunidade de fazer esse curso lá, e era de graça, daí eu consegui. Bom, professor. E aí lá dentro do colégio agrícola eu descobri a profissão e quis vir seguir por ela. Entendi. Então já tem um tempo que eu tô estudando na área. Mas foi porque eu descobri dentro do colégio agrícola da UEM. Aham. Até o clube bolinho. Terminando o clube bolinho, pega a primeira linha na primeira rua direita. Aí então conta pra gente também um pouquinho. Do que foi apresentar esse projeto de TCC e como você escolheu o tema e tudo mais. Então isso foi só a primeira parte, na verdade, né? Então a gente tava mais tranquilo porque era mais uma prestação de conta para dizer que você tava fazendo, porque ele apresenta, na verdade, ano que vem, numa banca, né? Uhum. E ele tá só a metade esse trabalho. Mas daí eu resolvi fazer ele nas hortas, porque na agronomia você tem, toda vez que você vai terminar o curso, você tem que escolher uma propriedade e fazer um levantamento, um diagnóstico e um planejamento pro agricultor melhorar essas condições socioeconômicas. Então. Uhum. E nunca ninguém tinha feito nas hortas comunitárias, daí como eu já venho trabalhando desde 2015 no projeto, nesse projeto das hortas, daí eu resolvi fazer ali. Uhum. E tentar dar uma devolutiva para esses agricultores urbanos, no caso. Entendi. E aí, você, dentro da faculdade, você entrou primeiro no PET e aí depois você conheceu o Serol. É. Participei do PET, porque eu fui quando tinha bolsa, né? Uhum. Eu sabia que o PET tinha bolsa, aí eu fui pro PET. Aí depois eu conheci o Serol e consegui algumas bolsas pro professor que eu vou lá no Seralp. Daí hoje eu tô sem bolsa pelo Seralp, mas eu tenho uma bolsa de bico. Uhum. O Seralp eu comecei em 2015 como bolsista estagiário e eu trabalhava acompanhando algumas atividades a campo, né, de extensão. E hoje aí eu trabalho com a parte de extensão rural, assistência técnica. Se você pudesse assim, escolher uma palavra ou, enfim, para definir o que é ser um estudante universitário. Ah, sei lá, um misto de loucura. Não sei, com sonho, idealismo de alguma coisa que vai dar certo, mas é um processo muito louco estar na universidade. E muito pesado também. Opa, professor, deixa até lá. Aqui isso aí? É, o dia inteiro hoje. Leva lá no escaneador mesmo? Sim, deixa lá. É um desafio, talvez, né? Falava. Sim. Você tem que estar longe da sua família.
principalmente quem mora fora, mas quem mora na cidade também fica longe, porque você fica o dia inteiro. Sim. Você chega às 7 horas, vai embora de noite, 10, 11 horas também. Você tem que tomar responsabilidade, né? Uhum. Você tem que virar sozinho, tem pra quem se correr, né? Igual no colégio, né? Você... Ah, aconteceu alguma coisa, liga lá ainda. Liga o diretor aqui. Né? O professor não tá muito bem aí, se... O que você tá passando individualmente? Uhum. Tem que se virar com as suas pernas. E aí, você mora sozinho aqui? Hoje eu não, eu moro de favor no, na oficina do meu sogro. Uhum. Aí, no mesmo quintal com eles lá, eu moro sozinho. Entendi. Moro sozinho lá, mas no mesmo quintal que eu tô falando. Uhum. Mas antes, até uns 4 meses atrás, 5 meses atrás, eu morava, dividi um apartamento, só que ficou muito caro. Entendi. Você, seus pais ainda são vivos? Sim, os dois? Sim, estão. Eles estão lá em Nova Londrina. Você tem irmãos? Tenho um, 10 anos mais velho. E você é o primeiro universitário da família? Ou... Sim. Sim, da família eu sou... Primeiro que tem um curso superior, o primeiro que tem duas, vai ter duas faculdades. Primeiro que vai pra pós, o primeiro em tudo, assim. Não, meu irmão conseguiu fazer agora. Fez uma distância agora. Que legal. Mas é porque eu falo da família, porque tem tipo 30 primos. Uhum. Né? Sei lá, quando nem conheço todos os primos. Um grande. Então é legal, mas é triste por outro lado. Sim. Né? Você vê que você é um primeiro e os outros não conseguiram ter o acesso. Meu nome é João Pedro, eu tenho 25 anos e sou estudante de agronomia.